Gravando, galera. Sua dança de dia, que longe não tem.
confesso que eu tô cansado, mas a dança não para, é isso. É, vamos, inovamos uma dancinha meia conhecida pelo povo e gostaríamos da participação de vocês para estar dançando com a gente, tá bom? O Faísca e o GG vai estar ensinando logo após que eles acabarem. Quero ver vocês dançando aí de baixo. Quem tiver machucado, cansado, vai pro cantinho e grava esse momento lindo. Hoje 22 e vocês, valeu? Segura a música. Deixa eu manipular, só pra gente não poder me dar um jeito. Não tem jeito. Você